Não dá pra vir por fora aí não, mano? Peraí, deve dar. Não, beleza, vamos respirar. Aqui, já achei. Aqui, ó. Ih, mas tá quebrado, mano. Foi. Tem que passar um WD na dobradiça aí. Pô, será que não tem um amortecedor pra colocar ali da... É, amortecedor Perfect. Agora aqui, mano,